pertences? Que continente? Que passado? Que tradição? É tanta elegia ou a definição que nos absorve do lado do Gênesis? Olvidar crimes é tarefa de deuses. Quem, pois, decidirá que somos deusas? Assim falam alguns, os chamados aliados do Ocidente. Os que detêm o poder não mentem apenas para semear os anos. A miúde queimarão a fogo, como se diz, os pés que lhes faltam. Pois que fará o êxtase se não comemorar a mediocridade? Tudo o que fazemos acrescenta ao corpo alguma carne ambígua. Porém, nesse tempo, haverá uma vinha de vinho tinto. Cantai. Vamos esperar aqui até que possamos provar os rins e o coração do povo. Sim, porque conhecem os seus tempos determinados menos que a cegonha no céu, menos que a rola e o grou e a andorinha que observam o tempo da sua arribação. A terra estende-se à nossa frente com a sua voracidade e seus frios. Furta-se ao diálogo, mas acumula seus monólogos. Ouvimo-la, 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 ouvimo-la em dias pares. A jornada, o aniversário, o arrependimento, tal o alimento por baixo do alimento, o alimento acima do alimento, alimentissimamente. Festas! Bem, a recepção, o sucesso, o tempo. O tempo grande. E porque nos dirão que estas coisas são fugazes, mas estiveram conosco durante todo o tempo do fogo, à beira do fogo. É assim que o pêndulo determina o remorso, não porque sejamos as filhas, mas hóspedes. E porque fizeram a sua habitação no meio do engano, a visitação exige que a alma pague. Não fosse a melhor das ocasiões para testar a nossa cor e âmago de cidadãs. Pressentimos, sem dúvida, o exemplo. Quando a terra nos acolhe, finitas não somos. Quisemos melhorar os arredores, e se eu disser que nada é tão grave como o talento,
Todas as vezes que recomendamos que se dispa o paradigma que impomos à morte, que vai de leste a oeste, de norte a sul, sem comprar mais bússolas das que recebeu do país que perdeu, é diante do espanto que se chama pela aprovação. Narrar garante o abismo, a distribuição e o tempo dos infernos gerais, que a alma não acende além do madeiro recebido, saltando de prazer entre a luz que muda. Finalmente, o amor não basta. Aceite-se que pensar a vida não traduz o pudor de ter alma. A solidão e ele, em seu correto hábito de merecer a intensidade em que se designa, porque ela pode matar-se. E se nos matamos porque seres concebidos no alto inverno, sem farinha deste ano e esta pausa aguda, da lassidão, o decúbito, a ansiedade, podemos ceder ao tempo e seu tempo, o tremor e a vaidade, que não exigem de objeto em objeto, qual tempo que não exige esse giro fulminante e essa pausa aguda, tal, se nos matamos, há tal coisa de verão para citar e rodamos mais depressa e cedo giramos, de objeto em objeto. E não negam os que vêm no verão. Nessa altura da vida, tivemos medo da sabedoria. A que cultura pertences? Que continente? Que passado? Que tradição? E seguimos por este tempo de acesas faces o melhor das angústias e dos rifões, desenhando com os pés de inverno o outono fino. Onde caímos nasce a mesma erva mítica e a analogia, e crescem os linhos em torno da exultação, porque houve tal lassidão, e o saibro dos planaltos, e o celibato dos 5 dias. Árvores mudas, movendo esta cegueira do vento por cima de um lamento, a chuva aqui, o nevoeiro acolá, como sarcófagos abertos em tempos de alegria e de abastança. E por muito tempo, por um tempo indeterminado, havendo dito e escrito os sofismas inacessíveis, a Europa não aguarda se não morrer desta celebridade. Convocamos assim seus Faustos e a língua lançamos sobre esta terra ubíqua como um falo imemorial e atónito, porque da morte ficou-nos esse dom de a pensarmos como coisa sua, coisa porque a pensamos e acaso não a exprime porque a designamos. E enquanto instituímos os signos e nos louvamos nos mortos imortais, volva ao seu absoluto o que pensarmos por nos terem eles tão alheios e nos preferirem para o que há sido o modo, a qualidade de uma infinita aparição, ou o que há de exílio no exemplo que a dissemina, decidem a tradição e a carência, a espécie de facilidade com que rememoraremos. Sobretudo decidem quando devemos morrer para pagar o que há sido legitimidade ou anomalia, porque de tudo nos ficou esse dom de não sentir, de ficar só com a coisa que não rememoraremos. Temor dos causos oblíquos, cumplicidade que transmigramos ao fugir da vida, ao fugir na vida, ao fugir sem vida. E aqui somos réprobas e mínimas os corpos mutilados que repudiamos, criando num fingido amor este veemente desejo que o corpo exalta de negar, de gritar, de blasfemar. E aqui sobre as planícies do norte, ouvimos chegar essas vozes da ingenuidade. Acorrem para nos subtrair à secura do espírito e às trevas da procura. Que instinto ou sal é esse que nos sacode pelo dorso e os olhos envolve de fausto fino como a grura de linhos e nos arrasta até esse verbo de ontem? Nem santidade, nem gozo propício. Não há que refutar ou sofrer. Hemos dividido o acaso entre a responsabilidade e o inexprimível para apenas amealhar, afastando-nos a revelação da precariedade.
Podereis seguir o seu exemplo e cerrar os olhos para não verem que não bastam para este mundo? E nós que estamos aqui entre o descrédito e a incomodidade, ritmos densos que penhoram, não penhoram, saberemos com o seu discurso sobre continuidade o mistério cobrir até quando enfim soubermos talvez indagar. To speak is to follow into tautology. É tanta elegia ou a definição que nos absorve do lago do Gênesis? Vítimas da parcimónia. Tal o filtro que jaz junto do desespero, renunciando à lei e à via, termo de paixão ou de mandato, como aplauso ou repartição, eis que sabemos como a obra traz o espírito pela corda até o poço. Entendei bem. Não vamos aumentar sobre os nossos ossos a usura do mundo, poupando para a paciência e a alegria. Porque, sobretudo, o desânimo, a má-fé, o gozo pobre, o horror e a danação, a raiva e o medo, janeiro e julho, o aplauso, a resposta, tempo de morrer, tempo de morte, tal a velhice da casa, o aumento dos ossos, a resposta e a garantia. Na realidade, aproximamo-nos com o melhor pé de tais repúblicas inacessíveis. Permanecemos atentas à herança e ao acréscimo e paramos quando a perplexidade o exige. Não traficamos com o inefável ou as coisas ditas incompreensíveis, porque na verdade, o que investigamos e as coisas que dizemos afrontam-nos a pele ou alongam-nos o rosto além desse mal divino e as pedras tumulares como se fossem nossos únicos bens ou fôssemos nós seus únicos recipientes. Esta agrura, esta ausência de primavera, estas mulheres com os seus dentes de prata usada e seus maridos nauseabundos, quem lhes dirigiu os passos para o meio da herdade? Porque a aflição no fim e o desamparo no início, a terra em sua posteridade mais estranha, extrema e extensa, porque a impunidade no fim e a cólera no início, e a terra em sua hospitalidade mais lúgubre e mais lugubremente exposta e exposta e exposta. A terra no fim e a terra no início. É tal conceito ou primeira lírica, é tais vagares do valor ou do crime, viagem ou despesa que trazemos. Porque se nos redime, nos volve fracas. E fingindo-nos, não volve a sabedoria que tivemos. Fingindo-nos afoitas e ela decaída, tal é preciso dizer que estamos vivas. Porque é lucaz. E eu vi. E seguimos. E estaremos graves muito depois. E aguentamos tanto infortúnio pelas estradas. Abrimos o corpo à nostalgia como se fora melhor e aguardamos que a cabeça se prolongue até à perplexidade. E não ignoramos que as vítimas se pagam aos 30 dinheiros. Como quando se abatem as figueiras do lado que amamos ou não seguimos as coisas até ao seu final. E a nossa tensão é inenarrável, porque procuramos, porque repetimos, porque procuramos, porque repetimos, porque procuramos, porque repetimos o melhor grão e a saída para o túmulo. E se descobrimos hoje a mesma esperança ou amanhã a apreensão, como nos poderá acolher a significação? Toda a terra é amarga, amálgama, ou o nosso melhor monumento de carne.
Amálgama de créditos que as dores confundem com a bem-aventurança, ou esse alto surto de prosopopeias. A claudicação varre o templo com a desgraça que houver. Pode assim o tempo inclinar seu narrado busto sobre o que falta à sua soma? Ignoramos de resto com que sorte a mão vinga esta ou outra irreverência. Como calcula a sua dívida? O destino senta-se conosco à sombra das velhas acácias e aprecia a nossa advertência como um rótulo sobre o frasco do seu veneno. Porém, não é porque olha para nós, quando nos movemos entre nervos relativos, sua ofendíssima lira que nos protege contra o arranjo das quilhas, das limas, da primazia, que é o dever de todo o anjo que nos invada para amealhar a identidade. E enquanto a realidade é o nosso exclusivo utensílio, o relógio e a tentação recordaremos com que do Deus ao outono pio indaga, a morte não é mais essa elegia, mas ceia para aquele de nós que não morrer na cruz, como todo aquele que morre, porque não morre para testar ou remir, mas morre porque não é toda a designação à esquerda e à direita. Porque da morte nos ficou esse dom de a pensarmos como coisa sua, coisa porque a pensamos e acaso não a exprime, porque a designamos. Depois faremos, ou fará o tempo, por sua vez, aquele blasfemíssimo comentário. E então, consta que amamos. Há muito passado no estar aqui com o tempo. Fim e reconhecimento, e não sofrendo mais do que aquilo que o tempo concede. Fim de novo e reconhecimento de novo, e tudo é crime, ou crime sempre. Crime ou crime, criminosissimamente crime, quando arriscamos a intensidade comemorando. Aumento e festa ou silício, tempo de cair, tempo de seguir, tempo de mal cair, tempo de mal seguir. Amamos tanto estar aqui com o tempo, sabendo que há nisso pouco passado, porque maiores que os desígnios da medida são os desígnios da vida. E divididas em duas, por eles e com eles indo, se por eles ganhamos o tempo, indagamos a forma mais fácil de perguntar que havemos de morrer, e um dia, se o tempo for deles e a memória de outros, havemos de ser úteis como mortas há muito, sem que a causa, o delírio, a designação, nossa medida abandonem, dividida em duas, por eles, ganhando constância. Oh, sim. Evitamos em certos dias falar de amargura, como nos esforçamos a miúdo para não nos deixarmos invadir pela impaciência. Mas vede bem, entendei bem, há uma caução para o sofrimento, para o tédio e para a malignidade, e se falha essa medida, que cruz lhe poreis sobre os ombros, daqui, destes caminhos sacudidos pela irresolução e pelos tormentos da imaginação criadora, uso ou escolha de duas vidas, de anos a amo dessa viagem entre o lenho e o óvulo, falamos com a boca invertida. Assim são os dados, assim são os casos, nem mais nem menos que os anos que a convocação não cobre. E a cruz, e a convocação, e os anos descem conosco até à melancolia, porque percorremos com o prego poupado o rosto da mãe e a sua velhice entre dois filhos, varões da Europa, vamos recolhendo do passado as conexões, as dúvidas, a baleia e a estupefação. Sidos ou sendo, ignorando o tempo. Sidos ou sendo, porque o dom é este e não é solidão.
Como quem vem para nos matar, a solidão é uma brusca posteridade. Sidos ou sendo. Porque o dom é este e não é solidão. É a solidão ou narrá-la o que decide. Ouvi que vereis por vezes a infância salgar a terra sobre os vossos pés. Talvez não tenha chegado ainda o tempo. Porém, há muito tempo já que devia ter vindo, por isso estamos inquietas. Porquanto esta raça sentada sobre as suas fezes não deplora também a ausência de peso e levam carne santa na aba dos seus fatos e com a aba tocam no pão, ou no guisado, ou no vinho, ou no azeite, ou em outros alimentos. Mas de certo, a mão para edificar, sairá da amarga ferida da largura do mundo sobre todo o trabalho dos seus sepulcros na borda da santificação, e nenhuma vida poderá prescindir da piedade. E sentimos que vamos envelhecendo. Da maneira como escolhemos os protetores e a ansiedade com que aguardamos as notícias da família. E a preguiça de escutar outros oráculos que não vêm da mansão de voluta e não falam da infância e dos óbitos. Em verdade, neste continente inóspito, a nossa juventude empenhámos e os melhores anos da nossa vida. And there is. And there is no. And there is no And there is no high road to the muses. And there is no high road to the muses. E sentimos os receios chegar novos anos. A velhice pede um preço à sinceridade de soro vivo, de moeda dura, de carne tosca, como se conhecêssemos o desassossego que a miúdo nos perde e nos tolda. A analogia instala-se tal musgo triste em nossos pasmos. E em verdade, o corpo só aceita os seus 10 dedos para lembrar o direito ao pecado e à ambiguidade. Narramos como quem reclama um perdão inexistente. Ou seja, caminhamos para mitos que se recria com meia dose de alfabeto e de dilema. Quem disse o que dizemos com essa soma ofegante, sumo entre musa e euménico, hoje estribo, estrado, escola, amanhã, ênfase, dízimo ao chão. Veracidade. Veracidade. Bússola magna de anteio como este pó nosso é pesado e regressa a cada estação medindo a audácia da memória da 12ª casa onde repousamos, do lado da harpa, entre o ardor e o gosto. Como iremos? Em que rio iremos nós recuperar esse passado? E cobertas de lama, de juízos ou de vinho, que janela deixar aberta para esse segundo nascimento? Em verdade, outra riqueza não possuímos que a de sentir acolá, ao lado da harpa, a redundância que os pais carregam até o fim da genealogia ou dos unguentos, tal a criatura, seu distúrbio vem de tribo a tribo e os factos abrem o seu significado para salgar a terra. Entanto, a família invade tais coisas que nos socorremos com esta cabeça narrativa, mas nem a comparação, nem essas preces que dizemos por menos provérbios instituem a previdência. E atesta-se, este devorou a sua puberdade com garfos vetustos e lá onde implantou a boca do pai é um lugar entre selo e ceia, a arca que abre com 10 medidas de farinha benta como um peão às portas da iniquidade e declara-se este
pertence apenas a essa terra do milho. Vive, mergulha no seu fado, decide da comparação ou do equívoco, mas é habitante de coisas ubíquas. Nenhuma imortalidade é boa para a alma. Tudo de antemão sabe que não nos amamos. Tal a morte é a nossa única grandeza. E assim celebramos o remoque, a hilariedade, o ganho macabro, o remoque, a estupefação, a coragem, o remoque, a humilhação, o socorro, a punição, amizade de meio-dia, pó e generosidade, pó e criatura, amizade sem condenação, sem conclusão, amizade de ano findo, com a ancestralidade, o dinheiro e a estupefação com que se gasta um Deus, despesas de seu ser e de seu tempo, ser e tempo. Termo, a generalidade, o grão especioso, da série para a ossada e as fezes, os ossos e os benefícios, porque sobretudo o tempo de morte e o tempo de morrer são uma solenidade que temos para conosco, tanto ou tal facilidade nos torna legítimos. Que pressa, que evangelho ou história magnífica cairia sobre o rosto absorto. E enquanto instituímos os signos e nos louvamos dos mortos imortais, zomba-nos o valor prolixo que a alma constitui. Coevos que não somos da condição nossa, por arbítrio recente o relevamos. Saber morrer é a única vantagem de restituir. Mas vês bem, pretenderam falar de afiliação, de hereditariedade, porém difícil é evitar tais palavras bárbaras. Acaso, missão, predestinação, essa dose de metafísica, de teodiceia. Quando? Como aprenderemos a atravessá-la sem essa bengala da santidade? Ao pé do mundo, regressando à morte, na terra, no chão, na lousa, regressando à casa que ninguém enche de gravidade ou da história dos avós. Chegam os melhores óvulos com as melhores mágoas. Em verdade, não poupamos para o amor, mas para a grandeza. E se parecemos as três? Há muitos haveres daninhos pelas fraldas da identidade. Não se fala de desígnio, de vicissitude, de escusa, de solicitude. Não se fala de pausa, de simplicidade, de pouco dom. Porque a morte é ato de posse e ato de legitimidade.
mal. Oh, se mal ao lado que estavas, com o zelo e pelas interferências dos acidentes nossos. Se o mal não cai, porque se articula com a nossa figura, que cai com o chão e se sacode na areia. Ah! Se o mal é efeito desta quimera. Se o mal chega como sismo e não como sopro que se articula com exceção, porque vamos deste lado não para o perdão, não para a tranquilidade, mas para o velório dos intentos. Se o mal chega, quanto tempo a graça falará ainda de nós? Quem nos fartará? São tantas as gotas de amargura, tantos dentes de descontentamento, quantas as peripécias do gosto ou do desgosto, quantas as gotas de abandono. Estruturas para perceber que tudo dói, quando a verdade é essa aglomeração da periferia e do aumento. Eis o que se conta. As estações passam por cima de nós quando a alma perdemos esse número finito de vezes. E o vigor da carne, tal como foi mudada, risca um fósforo melhor que a perenidade. O coração continua torto entre os muros. Um atalho para o mar? Ou é domado no deserto tal uma duna? Nem foz, nem parte do solo da necessidade, apenas passos da razão. É tão certo como vivermos aqui sem vintém. E é dizer tudo ao principal. Encostar o corpo. A posição mais perto do corte, do corpo, da preparação. Trata-se do diafragma. O diafragma. O interior da interrupção, o que fomenta o ouvido dos grilos para não perecer na obscuridade. Seu mistério fofo. O que, como o estádio, os caminhos de ferro, o aeroporto, é um silêncio emprestado à impregnação, à virulência, ao zumbido de aço que o corpo come em sua dieta mansa. Porque o corpo é claro quando conspira em uníssono. Porque evocamos a inépcia e a corrupção, a avidez e o ódio é um altíssimo medo. E isto é tão certo como a verdade que se instaurou como uma incerta inauguração, um infeliz medicamento. Seguimos o rosto inchado, porque o sangue é um caríssimo minério. E o pão e a nação onde vivemos livres são tais pensos que a grandeza empresta para ajudar a eternidade a sarar a terra. É um tal sonho que deteriora muita coisa. E há os que insistem na permanência, na sorte, no desdém das margens, das decepções. Mas quem dentre os que conhece a natureza das feridas levanta a sua mão para o espanto? Quem? Quem, dentre os que conhece
conhece a natureza das feridas levanta a sua mão para o espanto. Quem, dentre os que conhece a natureza das feridas, imortalidade. Temes demasiado o peso dos teus passos. Falas da tua terra. Mas a que país pertences? Que coisa é essa que descobres somente no exílio? Oh, amamos por certo sem nexo. E agora que a chuva parou e a avenida se enche da sua habitual vida diurna, vemos os comboios que chegam e que partem da nova estação da cidade e pensamos, uma vez mais, na significação. E se homens de muita fé ou de discutíveis alusões nos emprestam as suas visões e os seus cânones, ajoelhemo-nos e recitemos interminavelmente. E então, lidosura, a terra recolhe-nos em tal arrogância. Fate is already set. There is no need to ask diviners. e a terra não vê ou proclama como vivemos, porque ao extinguir-se em nós, se regateamos, ela volve à sua primitiva precaução ou plausibilidade. Como nos transformamos, e é o ouvi-la melhor, tal nos ensina a palpá-la, a palpar-nos, e mesmo quando não houver aparentemente salvação para nós, porque hemos sido precoces e for preciso pedir auxílio para pesar-nos, há aí satisfação, ou à sua forma menos fútil, Deus. Pertences, certamente, a todas as nações, a todas as civilizações e a todas as culturas. Se os mestres que evocaste no teu canto te ajudam a fazer da tua obra não um armário nacional de vaidade ou pequenez, mas o caminho que a imaginação segue até o infinito, levando-te pela mão até à particularidade, e assim apagas a tua proveniência e espalhas o mundo no teu corpo. E essa é a ciência do ser. E se dizem que a arte do pobre é de saber pedir, certo é que se pode pedir e receber ao mesmo tempo, de um lado e do outro, a cicatriz recitante e a imemorabilidade. Nacionalidade. Nacionalidade. Aqui, sobre estas chagas, estas desilusões, escolhendo e rejeitando, como nos mudarás? Como nos evitarás tais falsas rotas para o mundo? Como o apego e a convicção abrigaremos das pátrias e dos dízimos? Porque coisa ciosa traz um certo ubérrimo lume, como uma pátria de fetos, como uma poeira transmissível. Pesada herança é reconhecer a melhor estirpe de candelabros ou o uso desse fósforo antiquíssimo. Pesada herança é reconhecer o uso dos candelabros ou desse fósforo antiquíssimo. Pois que ninguém decide nascer aqui ou ali, ser desta ou daquela geração, ter estes
ou aqueles pais, esta ou aquela cidadania. Deste nosso atento refúgio e interrogamo-nos: será que ao pesar-nos acharás que somos leves? Poderá a fascinação sacudir de nós esta altura do pó? Todas as varas do mundo saíram do tronco da Europa. Todos os ramos brotaram da sua raiz. Porém, se está a firme a Europa e hoje a América quebra os seus ramos com ímpeto, que secam! Esta volta outro continente terá um lugar grandíssimo entre o estuque do seu anjo, seu alicerfo, entre a vinha astuta e o primeiro prumo. E era útil saber que, ao contrário de agora, não era a derrota que então temiam. O mundo não é essa máquina da imortalidade ao serviço do Ocidente. Explica-lhes, ó Terra, que morrer é bastante e nem haja outras identidades ou outros posses afáveis. Não existe século maior nem mais vil que este. E neste ano da graça, o humano, como diz o avisado cronista, é Deus, é diabo, inesquecivelmente, ineditamente. Ó sentidos que vendeis a crédito tudo o que comprais nesta estação a outra menos benigna, como se fosse este o tempo do juízo, como um ovo seco afastado da mão da justiça, ou o dedal da carne, ou a afável imigração, o lugar da mostarda. Mirávamos como se fôssemos nós e não eles os mortos desta terra. No alto da estrada, com os seus pés carregados de malícia. Destruído. With no future and with a name to come. No. With no future and with a name to come. No. With no future and with a name to come. No. With no future and with a name to come. Muitas vezes não paramos e olhamos para os forasteiros, os que vêm dos países mais amenos, pés descalços, interdito a estrangeiros, somente para belgas, proibido a norte-africanos. With no future and with a name to come. Esses cuidados que fomos observando as marés, as fases da lua, os primeiros sinais de chuva ou de neve e o vento nas receias ou nas cisternas do litoral. Esses cuidados com que aguardamos o tempo do ócio e o século propício. Com o que resta do amor, nós espelhamos no corpo os morangos e o excremento das mulas. E deixamos as órbitas encherem-se dos desígnios deste século. E agora que temos as órbitas
vazias e que as nossas cidades se enchem do bulício dos mosquitos e a casa está em desânimo e em pobreza? A nossa filha faz anos, mas nós não nos habituamos. Tristeza? Ah, tristeza. Conhecemos-te apenas aqui na Europa. Tarde, muito tarde te conhecemos. Ou será que na cidade natal, nas noites de grande cio, estava já a nossa cabeceira? Assim se aprende que só a alma não vende o corpo como quer e que manjar escolhe a inutilidade para uma só vida. A paz cai com toda a paz sobre a janela que a alma vai buscar ao joelho mais próximo, porque abandonado, deixado a dobrar o rancor e a impotência. A paz, porque é de antigos tubos desce a mesa de peregrina, peão, bardo ou médica, porque as nossas obsessões já não ajustam nos nossos pés o melhor pó da vizinhança. E tarde, e muito tarde, apanhamos pelo chão, isto é, pelo testemunho, os melhores feixes da precariedade. É nossa, não ouve nem fala de ontem. Cai, vigil, com uma perturbação acende imprescindível a multiplicação. Uma falácia vale outra quando a verdade soa tanto nesta várzea com a sua vítima. Oh, paradoxo! E aumentará o nosso direito à unidade, à premência do sítio, da ajuda, tal como as melhores moradas se destinam à descrição da maravilha e à transfiguração, e em silêncio, sem servidores, sem súbditos, a pobreza se converte numa inamovível divindade. E foi assim antes da emancipação das nossas cidades do Sul. Entre a poeira e o dogma, há de certo afetos que omitimos. O morto, seu morto, nem sempre mortos nossos, ou mortos connosco, ou mortos da morte que morreram. Assim, a sombra inclina-se para a sombra que luz ao meio-dia. A luta, o bem da escuta, o gozo, mortissimamente mortos. Não, ignoramos que a verdade é um Deus decrépito. E o que destituímos de conclusão e apocalipse não assimila na razão a transfigura que nos sobrevive. Nos supõe corpos supérfluos. Na verdade, o que nos falta, sabemos que o que nos falta é um pouco de utilidade.
de deuses. Quem, pois, decidirá que somos deuses? Assim falam alguns dos chamados aliados do Ocidente. Os que detêm o poder não mentem apenas para semear os anos. A miúde queimarão a fogo concedido os pés que lhes faltam, pois que fará o êxtase se não comemorar a mediocridade. Alguma carne ambígua. Porém, nesse tempo, haverá uma vinha de vinho tinto. Cantai-lhe. Nesse tempo haverá uma vinha de vinho tinto. Cantai-lhe. Porém, nesse tempo, haverá uma vinha de vinho tinto. Cantai-lhe.